Imagine um lugar em que você pode sonhar com seu futuro, onde você se motive com pessoas que te apoiam a alcançar seus objetivos, onde você é abraçado e inspirado pela inovação, um mundo de oportunidades. Este lugar existe, é a FACENS, o centro universitário que vai transformar sua história. Mudanças fazem parte da nossa evolução, nos estimulam e ensinam a inovar. Desde 1976, nosso propósito é liderar a transformação da sociedade, proporcionando acesso a uma educação inovadora e contínua para desenvolver cidadãos globais conscientes. Referência em ensino de qualidade, estamos entre as melhores instituições de ensino superior do Brasil, com nota máxima no MEC. Temos um modelo educacional inovador, flexível e adaptável, pautado na internacionalização, inovação e inserção no mercado. Construímos os cursos certos para fazer sua carreira acontecer na engenharia, arquitetura e urbanismo, tecnologia e também na área da saúde. Oferecemos cursos em várias modalidades, como graduação, extensão, educação à distância e pós-graduação, para desenvolver pessoas inovadoras e prontas para atender o que o mercado de trabalho exige dos grandes profissionais. São diversas condições para você poder estudar com qualidade e dentro de suas possibilidades. São muitas formas de entrada: transferência, nova graduação, nota do Enem e vestibular agendado. Ainda tem as bolsas de estudo, programas de financiamento, entre outras opções feitas para você. Pensando em seu futuro profissional, criamos o Escritório de Carreiras FACENS, que traz até você orientações da sua área, vagas de estágio e emprego, com parceria de muitas empresas da região. Isso é um dos pilares que garantem uma excelente porcentagem dos nossos formandos no mercado de trabalho. E para o seu talento ganhar o mundo, a FACENS oferece as melhores chances de formação globalizada. Oportunidades de mobilidade, dupla titulação, estágios em diversas instituições internacionais, pensados para você ampliar seu aprendizado, network e seu conhecimento em novas culturas e línguas. E não para por aí! Você precisa conhecer nossos centros de inovação. O conteúdo para os cursos EAD são desenvolvidos pela equipe Edmais Content Hub, criando uma experiência diferenciada e transformadora. Todas essas ações fazem parte do inovador conceito que patenteamos, o Smart Campus FACENS. Reunimos os eixos de inovação das cidades inteligentes aos 17 Objetivos de Desenvolvimento Sustentável da ONU, sempre antecipando tendências. No Laboratório de Robótica Inteligente, no Brain e no Maia, você encontra tudo sobre inteligência artificial, robótica e inovação. No Liga, o Laboratório de Inovação de Games e Apps, nossos alunos contam com um Laboratório de Inovação e Desenvolvimento de Jogos, Aplicativos, Realidade Aumentada e Realidade Virtual. Temos também o Fab Lab, um espaço integrado com mais de 1000 laboratórios associados no mundo todo, onde alunos, professores, empresas e parceiros desenvolvem protótipos e projetos inovadores junto desta comunidade maker. Uma importante engrenagem de desenvolvimento que transformou a cidade de Sorocaba em uma Fab City. Os laboratórios de empresas parceiras trazem as últimas novidades em tecnologias, como inteligência artificial, smart cities, IoTs, que criamos para andar sempre alinhados com as demandas de mercado, unindo academia, inovação e tecnologia. O City FACENS, o Centro de Inovação e Tecnologia em Cidade e Construção, oferece o que há de mais moderno na área de engenharia civil e arquitetura. No Lince, os alunos aceleram a todo vapor para transformar projetos em realidade. As competições e premiações colocam nossos alunos no topo dos rankings nacional e internacional, sempre buscando ideias capazes de imaginar o novo.
O FarmLab é um lugar repleto de novas tecnologias, aliadas a canteiros de hortaliças, pomares de frutas e uma estação meteorológica que produz informações sobre o clima e dicas para a agricultura local. E como um bom profissional precisa desenvolver um olhar sistêmico e responsável, criamos o LIS, um laboratório que promove a cidadania atuante e empática e desenvolve projetos inovadores socialmente. Empreender faz parte da vida. É por isso que fizemos o FACE, um espaço que dá todo o apoio para que os nossos alunos promovam atitudes empreendedoras em qualquer lugar. Com foco na pesquisa e prestação de serviço, a Facens criou o IP Facens, o Instituto de Pesquisa Facens, uma importante ferramenta criada para atender empresas de todos os portes. Reunimos modernos laboratórios e os melhores profissionais para desenvolver projetos com o mercado e a indústria. Também promovemos ações e eventos em parceria com grandes instituições que criam oportunidades acadêmicas e profissionais para os alunos. Aqui você tem a chance de mostrar seus projetos, participar de palestras, cursos e workshops de capacitação. Também promovemos maratonas que testam os conhecimentos dos estudantes, mostrando o lado divertido de sua área de conhecimento, sempre aliado à tecnologia. Nós também temos o Facens Musical, um grupo de alunos e professores que se unem para fazer música juntos. Esporte também é uma forma de educar e a Atlética Bateruja é o espaço para isso. E a sustentabilidade também é fundamental para a nossa existência. Pensando nisso, a Facens criou um comitê de sustentabilidade com o objetivo de conscientizar sobre questões socioambientais e gerir projetos que tornem o campus mais eficiente e sustentável. Também temos a Alumni Facens, uma instituição sem fins lucrativos formada por ex-alunos Facens, graduados ou pós-graduados, e que oferece network profissional. E com o objetivo de estar junto da comunidade, com o propósito de transformar a sociedade pela educação, surgiu o Smart Mall Facens, um espaço que incentiva a educação e a tecnologia, com um mini Fab Lab, workshops e muito mais. Tudo isso gratuitamente, dentro do pátio Cianê Shopping. Conteúdo atual e diverso para educar, aprender e inovar. Cultura faz parte do desenvolvimento de uma sociedade. Por isso, criamos a Usina Cultural Facens, um espaço multiuso que inspira conhecimento sobre artes, tecnologia, inovação e cidadania. Disponível para toda a sociedade em um prédio histórico da cidade, às margens do Rio Sorocaba, trazendo a economia criativa para um lugar único, promovendo talentos e levando cultura para todos. Nossa, é tanta coisa que a Facens oferece que fica difícil acompanhar tudo em tão pouco tempo de vídeo. Para conhecer mais, acesse nossas redes sociais e o nosso site. Assim você se mantém atualizado com os projetos e iniciativas que acontecem dentro e fora do campus. E para você que quer saber muito mais, acesse nosso blog. Um canal para você encontrar um pouco de tudo sobre várias áreas do conhecimento, com muitos vídeos, podcasts e notícias. Aprender, evoluir, ajudar o próximo, inovar e criar seu projeto de vida. Tudo isso nos parecia um sonho, mas agora se tornou realidade. Vamos realizar ainda mais juntos? A Facens é para você. Vem! Facens, inspirando inovação.